Fala galera, beleza? De novo para vocês aqui. Muita gente perguntou sobre o Richard, né, que conseguiu um emprego no último vídeo que eu postei, onde ele conseguiu um emprego, que site ele procurou. Então, eu decidi fazer esse vídeo para vocês aqui, mostrando dois sites bastante famosos aqui na Nova Zelândia, que tem bastante informação para vocês conseguirem achar emprego também na área de vocês, seja lá qual for. O primeiro, esse aqui é o Trade Me, que é bem conhecido aqui. Ele é tipo um Mercado Livre que também tem emprego e dá para alugar casa também, alugar quarto. Então tem de tudo aqui, na verdade. Comprar carro, ó. Você acha de tudo. É um site muito bom. Já consegui alguns empregos por esse site aqui. Acho que dois ou três empregos na área de labor, de construção, essas coisas. Então funciona mesmo. Sou uma prova viva que dá para arrumar emprego por aqui, quando eu estava na Nova Zelândia. Mas não custa nada você procurar também, quando está no Brasil, aí dar uma olhadinha se tem alguma coisa na sua área, na sua cidade que você quer ir, seja Auckland, Queenstown, não sei. Mas enfim, vamos lá. Aqui vai ter as categorias, né? Como tem bastante coisa, você, no caso, o vídeo sobre emprego, você vai aqui em Jobs. Vai abrir uma telinha nova. Beleza, abriu essa tela aqui. Aqui você pode colocar, ou você pode colocar direto aqui mesmo a vaga que você está procurando, ou aqui nessa parte aqui, keywords, ou região, categoria, subcategorias, tem tudo aqui certinho aqui, mas não precisa se preocupar muito com essas coisas não. Mas a região que você vai ficar e o que você está procurando, né? Aí vem aqui, por exemplo, direto já, ele já dá a opção já para você procurar pra galera de TI já, ó. Aí vem a lista de todos os empregos, também tem várias cidades, dá para você classificar. Mas é praticamente isso, para achar casa também, para alugar, tudo a mesma coisa. Tem todas as categorias aqui, claro que tudo em inglês, né? Mas não tem erro, é um inglês bem básico. E o outro site que também é muito bom aqui para achar emprego, esse aqui eu não consegui emprego, mas eu recebo bastante e-mail deles até hoje. Ele tem na Nova Zelândia e na Austrália, que é o seek.com. Eu vou colocar o link na descrição do vídeo. É a mesma coisa, aqui você vai colocar a área que você está procurando, aqui a classificação, tem várias classificações aí, aonde na Nova Zelândia, aí você pode colocar o nome da cidade, salário, caso você está procurando aí numa faixa salarial também, e subclassificações. Bem simples, esses sites são muito bons, então para quem estava aí perguntando aí aonde conseguir emprego pelo site de busca aqui, esses dois são duas ótimas opções. É isso, galera. Um vídeo bem rapidinho mesmo aí, só para dar um alô, que tava meio sumido. Eu acho que vou continuar sumido por um tempo ainda, resolvendo algumas coisas, mas estou bem, graças a Deus. Espero que sejam todos muito bem. E é isso. Boa sorte nas buscas aí. Deixa aquele like, que eu fico muito contente quando vocês comentam, dá like, mandar mensagem, e-mail. Não estou conseguindo responder muito bem, mas estou respondendo aos poucos. E é isso, boa sorte nas buscas aí, fico com Deus, tchau, tchau.